29 anos Ibiza Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Não é para a bagunça que tá aqui, galera. Do lado de fora tá tudo bom. Pera aí agora. Agora creme dental.
pra fazer um bolo. Tem não? Aí esse creme então? Esse creme mesmo? Tinha um aqui, só. O creme só mesmo? Ele é protetor solar. Então vai, é mesmo. Salsicha ajudou nós, né? Então tem que ser no Maicon. Tá fazendo zoada. Vai se fuder que eu tô vendo você ficando nervoso. Fala pro Maicon pra depois passar nós. Oi, Maicon, passa a gente, Maicon. Passa a gente, por favor. Passa a gente, salsicha, por favor. Esse salsicha é um móvel. O Maicon tá vindo. Hã? E vocês devolveram o troco? Vai arrumar uma briga. Vai. E
motorista, cara. Não faz nada com droga, tá do patinete. Que homem gostoso. Ô, Mike, tu usa protetor solar, véi? Tem que falar com o Mike aí, que não existe ainda falta raio-x. Quero saber se o Mike usa protetor solar, porque... O carro dele tá tão branhado. Miserável gênio. Sinto que tem uma pasta de dente aqui. Salsicha escapou dessa, viu, salsicha? Não? Não tem pasta de dente. Vai, credo. Acho que eu tava de segunda pra terceira. Mas pá. Sertão é show. Acelerou, viado. Vai acertar nós, viu? Pode ter certeza. Pode ter certeza que vai acertar nós. Não tô vendo nem a luz do caetinho, os fogueira. Falei pra vocês que eu breiei o para-brisa dele de remetal, olha.
protetor solar. Você é o próximo, fica ligado. Não tão bom com você, Timóteo. Ai, como que você vai acabar comigo? Que eu já fiz meu sonho de valsa. Meu perigo, cavalo solto. Pintar o chefe dessa cor aí, ó. Azul bebê. O que vocês acham? Negócio aí.